Boa tarde. O meu nome é Francisco Acidemar Nunes, conhecido como Tio Cida. Isso é um apelido que um amigo meu de infância me deu. E depois, com o tempo, eu fiquei sabendo do que significava Cida. Pela data da minha idade, sou de 1943, e 39-41 invertido da Cida. E aí ficou como assim, um apelido, né? E então, porque o apelido é o seguinte, que todo Francisco é Chico, né? E aí me pergunto por quê, aí eu conto a história, né? Porque é bom assim que o pessoal já sabe, né, que o motivo do porquê o Francisco e o Chico, né, entre os dois. Então eu estou aqui para dizer para vocês o problema do meu trabalho, que são bastante, que eu gosto de fazer. Então eu começo assim a pensar o que eu vou fazer. Às vezes dá certo na hora, outras vezes não dá, mas eu dou uma parada, guardo o material, daqui um pouquinho sigo de novo e dá certo. E eu estou aqui também para dizer o seguinte, que eu sou um cidadão caçapavano, sou neto de escravos e também estou procurando as minhas origens, está difícil de achar, mas eu tenho um pouquinho de andada já, mas está bem próximo. E o meu gosto pela música se tornou pelo seguinte, aos meus 5 anos, mais ou menos, meus pais eram muito carnavalescos, gostavam muito de carnaval. E eu me criei naquele ambiente, né, de música para cá e música para lá, e carnaval para cá e carnaval para lá, e fui tomando gosto, principalmente no instrumento de percussão. Aí, eu pedi para minha mãe que eu queria sair no carnaval. Aí, quando foi uma época lá, pelas tantas, ela comprou um pandeiro para mim, um pandeiro, ele era de lata de goiabada, que vinha antes, e com as fichinhas de tampa de garrafa. Até foi um parente, não sei, parece que foi dela que fez, e ela comprou e me deu. Ah, não, aquele pandeiro eu levo contato. Era aí de volta, eu ia até para o colégio com ele, botava embaixo do braço, e às vezes lá no colégio dava briga, que os outros queriam pegar, eu não queria deixar. Mas era coisa de criança mesmo, coisa de guri. E aí foi tomando conhecimento da música, fui gostando da percussão. E aí, às vezes, eu não tinha, meus pais não tinham dinheiro para comprar instrumento para mim, eu achava um instrumento bonito. Aí eu tentava fazer, às vezes dava certo, às vezes ficava tudo meio errado. Juntava instrumento na rua, assim, reciclado, com latas de azeite que vinham antigamente. É, não vinha em plástico, vinha nas latas. Então, aquelas latas ali eu fazia uma bateria, cortava uma, abria a outra, enfim. E aí, como eu peguei a vontade de ser um músico instrumentista, né, tudo para mim, onde eu passava, até hoje, se eu passar, até numa placa da rua, assim, eu bato nela para ver que som ela tem, porque eu sou fissurado pelo som. E aí eu fui descobrindo que o som, os nossos ancestrais, porque o povo negro é tribal, né, um povo tribal, então eles se comunicavam muito através dos sons, né? Mas então a vida me deu esse prazer, né, de ser um instrumentista, né? Porque a gente que gosta da música, a gente está sempre inventando uma coisa, fazendo outra. Como eu, por exemplo, assim, eu sou músico ritmista, percussionista, toco na banda municipal, sei ler partitura, fui homenageado na Feira do Livro de 2012. E aí, quando foi um dia assim, eu me deu na cabeça assim, de fazer um projeto, já que eu estava com bastante iniciativa, né? Aí, quando fizeram o filme Anaí de las Misiones, eu fiz parte do Anaí de las Misiones e fiz parte também de um filme que fizeram o curta
da RBS, foi feito na Pedra do Segredo, também participei. E aí um rapaz me disse assim para mim, que eu pudesse fazer um projeto, né, já que eu gostava tanto do andamento das coisas que eu fazia. Né. E aí eu disse assim para ele, mas eu não sei como é que a gente... Eu não sabia mesmo, né? Aí ele disse assim para mim, não, o senhor faz o seguinte, o senhor pega uma pessoa que tenha conhecimento de fazer projeto, o senhor tem o material, o senhor tem todo, e a escrita essa pessoa faz para você. Aí foi, passou uns tempos, inventei a fazer o projeto Som da Liberdade. Por que é o Som da Liberdade para mim? O Som da Liberdade para mim é a minha maneira de me expressar, a minha maneira de me comunicar, a minha maneira de conversar, a minha maneira de agir, porque eu quero ser livre. Então eu botei esse nome Som da Liberdade. E o pessoal, a senhora que me ajudou, que foi a Kátia Silene, gostou muito, aí levou para as outras colegas lá. E aí quando foi um dia me chamaram lá no ponto de cultura, que lá no CTG, Clareira da Mata, que eu tinha sido aprovado no meu projeto, no projeto estadual. Né? Aí veio a verba para nós aí, mas eu tinha que mostrar, fazer vídeos, né, fazendo instrumento, e ao mesmo tempo tinha o momento de que qual era o outro significado que teria o Som da Liberdade. Aí eu disse assim, o Som da Liberdade é o seguinte, eu quero ensinar o meu povo, qualquer uma pessoa, a fazer seu próprio instrumento de reciclado, que é o que eu faço. E então eu quero passar esse conhecimento assim para as pessoas que vêm vindo, porque daqui um bocadinho eu viro saudade e aí não adianta mais, né? E aí o pessoal diz assim, bah, o tio Cida não deixou nada para nós. Aí surgiu, já nesse meio tempo, surgiu a Escola Mais Educação nas escolas. Né? E aí eu entrei com um projeto nas escolas e fui apreciado também. E aí comecei a trabalhar com o pessoal dos colégios aqui dentro da Harmonia. Então, trazia o pessoal para cá e ensinar a fazer instrumento e conversar, tocar, dar risada e dançar. E aí eu tive até no Nossa Senhora da Assunção, tive o projeto Som da Liberdade lá, no Mais Educação, tive no Dinati Ribeiro também Mais Educação, no Prato Chaves também, tive lá no Vitor Costa também, projeto Som da Liberdade. E o que era o que eu fazia? Eu ensinava a gurizada a tocar e formava a banda dentro dos colégios através de um projeto Som da Liberdade. E aí, quando as bandas estavam prontas, e largava e dizia assim, olha, agora é com vocês. Mas eu sempre saía nas festas com eles, quando eu podia eu saía, porque eu toco na banda, né? Então a banda às vezes tinha compromisso. E eu tinha compromisso com a banda, porque a banda é um órgão sem fins lucrativos, né? Mas a gente tem que ter um compromisso, né? Porque às vezes precisam da banda em algum lugar, aí tem falta fulano, falta ciclano, falta beltrano, e aí no fim a banda está desfeita, né? Porque por falta de pessoal. Então aí eu só dizia assim nos colégios, olha, se a banda não for sair, eu saio com vocês, não tem problema nenhum. Aí vinha, trazia uma banda aqui perto do forte, ia buscar outra, trazia aquela, ia buscar outra, e assim eu passava. Um prazer era meu esse aí, né? De eu andar para lá e para cá, assim, correndo. Enfim, assim, não. Então, aí depois, passou mais um tempo, uns 2, 3 anos, 2012, 2013, 14, por aí, eu fui contemplado pelo Estado. Em 2018, o projeto Som da Liberdade, ele foi federal, né? Então, o Ministério da Cultura do país, né? Eu fui premiado também com um projeto Som da Liberdade, também no mesmo propósito, né? De dar seguimento ao meu conhecimento, porque
Eu sou artesão, faço um pouco de cada coisa. Como diz assim, tenho o ano passado foi, o ano retrasado, nem me lembro mais. Eu fui homenageado pela uma escola de samba daqui da cidade, da São João. Ficou assim esse legado, né? Então eu faço esses artesãos aí bastante, faço instrumentos, tudo na base do amor, assim, porque eu gosto de fazer mesmo. E o sopapo eu tive um conhecimento já em 58, mais ou menos. Eu conheci o sopapo em Porto Alegre, nas escolas de samba. Mas até então eu já tinha feito sopapo, fez um tambor, para mim era um tambor, não sabia que era sopapo. Eu já tinha feito no mesmo modelo, mesmo estilo, a mesma coisa, mas aí depois, com o tempo, que eu fui saber que em Pelotas tinha um projeto Cabubu, que era um projeto do Jiba-Jiba. Agora me esqueci o nome dos outros dois, são três amigos que fizeram uma pesquisa e descobriram o sopapo, porque o sopapo ele foi descoberto encharqueado em Pelotas. Tinha um exemplar numa daquelas charqueadas por lá, e eles começaram a procurar as origens, né? Então ele servia como instrumento de percussão para o carnaval, servia de instrumento de percussão para festas, para aniversário, para casamento, para morte, para nascimento de um filho, na plantação, na colheita. Enfim, o sopapo era em todos, né? E na religião matriz africana também o sopapo fazia parte também desse projeto. Aí passou um tempo, eu conheci o Jiba-Jiba, e aí nesse meio tempo eu perguntei para ele se eu poderia dar continuidade no projeto, no Som da Liberdade, eu poderia dar continuidade na construção do sopapo. E ele me disse assim, me chamava de Negão, da senhora Negão, que tu fizer para o nosso povo, está bem feito. Porque eu custei para o povo entender o que eu queria. Então, já que agora o povo entende o que eu quero, então pode dar continuidade. Então, a boneca Baiomi, ela foi confeccionada dentro dos navios negreiros, como eram chamados na época. Hoje, eu tenho uma tesoura para cortar isso aqui. Mas lá atrás, no passado, as mães rasgavam suas vestes para fazer boneca para os filhos brincarem, sair daquela solidão, enfim, daquela vida que eles vinham levando junto àquela viagem triste que estava acontecendo. Então, a gente sabe muito bem o que era aquilo naquela época. Então, a Baiomi é o seguinte, naquela época não existia tesoura. A mãe pegava as suas roupas, rasgava na unha ou rasgava no dente, que não tinha tesoura, e seguia dando nó, dava um nó numa ponta, dava um nozinho na outra ponta, e assim ia indo, conversando com os filhos, dizendo, desejando tudo de bom, em que em algum momento, né, poderia acontecer, né? E aí agora as vestes também, como eles tinham tudo que era tipo de roupa, era branco, preto, azul, verde. Então era muito colorido, por causa que o negro sempre gostou do colorido. E aí, o que acontecia? As negras velhas, depois que rasgavam suas roupas, faziam a veste. E aí se juntavam de novo. Aí pegava o outro tecido, para ficar mais bonito,
Eu vou com uma tesoura, mas eles rasgavam para poder ter o material que eles precisavam. E o corpo da Bayomi tem que ser preto, porque significa a resistência negra do povo negro perante suas mulheres negras, suas mães, porque eram elas que faziam isso, para dar para os seus filhos brincar, porque não tinha nada a fazer. Então isso aqui é o ponto chave. E o outro detalhe também, que é muito importante, é não ter rosto. Porque o rosto significaria uma etnia. E como veio várias etnias para o Brasil, não pode ter rosto. E outra coisa, a Bayomi, depois que foram feitas, ela tinha significado também muito importante, que é saber o casal. Tinha o casal de Abayomi, o rapaz, como se diz, o homem, ele tem uma faixa. Abayomi, na língua urubá, significa encontro precioso. Abai, encontro, omi, precioso. Então, no decorrer dos anos, como eu disse, muitas pessoas se encontraram através das Abayomi. Porque as pessoas vinham assim, principalmente a mãe, quando vinha o filho assim, usando aquela boneca, assim, bah, aquele é meu filho, né? Chegava e conversava, mas era muito difícil. Porque eles eram separados de regiões, assim, a comparação, chegava um navio aqui em Caçapava, distribuindo gente lá para São Sepé, lá para Lavras, enfim, e assim ainda. Né? A boneca Bayomi, então, se tornou símbolo de resistência do povo negro aqui no Brasil. Então, eu uso as minhas, mas tem muita gente que passa por mim, às vezes, olha para mim e cochicha com um amigo, com um colega, né? Diz assim, olha o tio Cida ali, os vodu. Mas não, não é vodu. É uma boneca Abayomi que tem a sua história. Mas a pessoa que não conhece a história do povo negro, que se soubesse um pouquinho da história do povo negro, ele saberia o que seria as bonecas Abayomi. Então a boneca Abayomi tem muita história. Por exemplo, assim, ó, a mãe não tinha nada para dar para os filhos. A única coisa que ela tinha para dar era aquela boneca. Então ela dava com todo amor, todo carinho, tudo que era de bom ela desejava para o filho naquele momento ali. Ó. Que a criança ganhava aquela Abayomi, né, da sua mãe. Então, por isso que ficou o símbolo da resistência do povo negro aqui no Brasil. As bonecas Abayomi. Isso aqui foi uma obra que foi idealizada pelo grupo de dança cultura afro-brasileira, Clara Nunes, e a Sociedade Recreativa Harmonia, que fizemos essa homenagem aos lanceiros negros. Então fizemos o seguinte, pedimos para o rapaz fazer a lança, isso aqui é a mão do negro carregando a lança, e aqui o negro farrapo, no, dentro do mapa do Rio Grande do Sul. Tá? Então, essa homenagem foi feita a esses bravos guerreiros que, por infelicidade, foram traídos pelos seus próprios comandantes, mas isso aí ficou na história e tem muita gente que não admite isso aí ainda, que dizem que foi a traição de Porongos, mas não, ali foi verdadeiramente um massacre de Porongos. Né? Então, muita gente não admite, os historiadores não admitem, o povo mesmo, rio-grandense, não admite isso aí. Então, eles querem que o negro foi massacrado injustamente por não quererem dar a liberdade aos negros que mereceram, que eles lutaram pela sua liberdade
morreram pela liberdade e até hoje não têm liberdade. Mas pessoal, eu deixei uma frase para vocês aqui, ó, muito linda. Você sabia que existe uma história do povo negro sem o Brasil? Mas não existe uma história do Brasil sem o povo negro. Obrigado.